Cuidado que tá liso, pelo amor de Deus, pô. Tem maçunim também aqui, viu? Cuidado. Tem maçunim, cuidado. Aqui é Barra de São Miguel. Sim. É. Pôr do sol como tá ali. Cadê? Você arranhou? O velho da lancha levou a queda até. Oi? Ele foi beijar. Se cortou, foi? Cadê? Cortou? Cadê? Me dê as varas, vai, me dê as varas, me dê as varas. Me dê. Cadê a mão? Cadê a mão? Cadê? Vamos, foi nada não. Vamos embora. Vem por aqui, olha direito pros cantos, rapaz.